abrindo os trabalhos desta quinta-feira santa, o padre Reginaldo Manzotti. Direto para o coração da galera. Tem que vir. Prazer imenso. Cantando pra galera prazer. Aqui. Ana, Deus abençoe. Ninguém nos ama como ele. É a grande mensagem da quinta-feira, santa e Páscoa. Comigo assim, ó. Eleve teu coração. Ele nos ama verdadeiramente. Tenho esperado este momento, tenho esperado que viesses a mim, tenho esperado que me fales, tenho esperado que estivesses assim. Eu sei bem o que tens vivido, sei também que tens chorado. Eu sei bem o que tens sofrido, pois permaneço ao teu lado. Maria e do Antônio Manzotti.